vídeo aqui eu vou te contar 5 coisas que você precisa saber se você quer trabalhar como freelancer aqui nos Estados Unidos. Então, se esse é seu sonho, fica no vídeo até o final, que tenho certeza que vai te ajudar muito na hora de descolar esse trampo. Olá, Brasil! Para aqueles que me conhecem, muito prazer, eu sou o Marcelo, redator publicitário aqui nos Estados Unidos. E se você está acompanhando o canal com uma certa frequência, você deve ter visto um vídeo com o Felipe Paganotti, que é um diretor de arte brasileiro, que teve uma experiência muito legal de fazer um freela remoto para a BBDO da Guatemala. Se você ainda não assistiu esse vídeo, recomendo fortemente que você assista. O link está na descrição do vídeo e também no izinho aqui em cima. Mas, obviamente, quando a gente abriu essa caixinha de falar sobre freelas, muita gente começou a me pedir informações mais específicas de como descolar um freela aqui nos Estados Unidos. Então, achei que já estava na hora e organizei esse vídeo aqui, no qual eu vou contar para vocês 5 coisas que eu acho que todo mundo deveria saber antes de buscar um freela aqui nos Estados Unidos. Então, sem mais delongas, vamos logo para a lista. Existe um site específico para isso. No Brasil, geralmente, quando tem um freela, quando precisa de alguém para freelar, as pessoas mandam, enfim, mensagem no WhatsApp ou conversa com alguém que já conhece, pô, tem alguém para indicar. Aqui nos Estados Unidos, obviamente, isso acontece com alguma frequência, mas eu diria que a principal forma de contratação de freela é via um site chamado Working Not Working. Basicamente, é um banco de dados no qual tem diversos profissionais disponíveis para freela, então, desde o mais básico, redator, diretor de arte, diretor de criação, até caras de motion, design, enfim, o pacote inteiro de profissionais que você pode precisar para um projeto criativo em esquema freelance. Então, basicamente, como isso funciona é as agências pagam um fee mensal ou anual e com isso elas têm acesso a todo esse banco de dados e também conseguem divulgar as vagas que eles estão precisando preencher para cada um dos projetos. Para os freelancers mesmo, então para os talentos, é uma plataforma totalmente gratuita. Então, se você pensa em trabalhar como freela aqui nos Estados Unidos ou até em qualquer outro lugar, porque é uma plataforma global, tem agências do mundo inteiro usando e tem talentos do mundo inteiro usando, minha dica é já faz agora o seu cadastro, é gratuito e, enfim, experimenta a plataforma, vai que de repente você não descola assim, do nada, seu primeiro freela. Ponto número 2. O seu banco provavelmente não vai aceitar o pagamento em dólar. É claro que isso vai variar muito de qual é o seu banco, mas grosso modo eu diria que a maior parte dos bancos que as pessoas normais têm conta, eles não vão aceitar tão facilmente receber um pagamento em dólares de uma agência ou de uma empresa para qual você vai freelar. Pode até ser que eles aceitem, mas provavelmente vai ter muitas taxas, vai ter, enfim, diversos impostos que vão ser cobrados e que podem comer muito do seu dinheiro. Então, a minha dica é busque bancos ou serviços que possam fazer de uma forma melhor esse serviço para você. Então, por exemplo, na entrevista do Felipe Paganotti, ele comentou que ele usou o B2 Bank, que tinha uma forma de transferência muito melhor, com menos taxas, uma forma bem menos burocrática, e que antes disso ele fazia via PayPal, mas que com PayPal as taxas eram mais altas ainda, então minha dica é não use PayPal, procure outros serviços. Além do B2 Bank, um outro que eu escuto muita gente usar, principalmente no YouTube, porque o pagamento na plataforma é em dólares, é o Banco Original. Dizem que o Banco Original funciona de uma forma muito boa. Eu, particularmente, nunca usei nenhum deles, porque como eu tenho conta aqui nos Estados Unidos, eu não preciso, não tenho esse problema, posso usar o meu banco normal aqui. Mas fica a dica, experimentem o B2 Bank, o Banco Original, ou também, enfim, deve ter outros aí que você com certeza pode procurar na internet. Ponto 3. Nem tudo que é chamado de freela é freela mesmo. Uma coisa que sempre me intrigou no Brasil eram aquelas vagas de freela que não eram freela, na verdade, né? Que você ia ver e, na verdade, embora fosse chamado de freela, na prática a pessoa estava fazendo o mesmo trabalho de uma pessoa que estava full-time, né? Então, não era um trabalho específico, não era um projeto específico, pegava diversos jobs, tinha horário certinho de trabalho, reportava diretamente para alguém da agência, e, enfim, e acabava sendo feito dessa forma por questões tributárias, por questões da legislação trabalhista, que, enfim, acabava se fazendo dessa forma. E eu, sinceramente, imaginava que isso não acontecia aqui nos Estados Unidos, mas, para minha surpresa, até que acontece bastante. Lógico que numa escala muito menor, mas sim, eu já vi algumas vagas que são chamadas de freela,
E quando você vai ver, não é para um projeto específico, não é por um período de tempo específico ou para uma concorrência. É para trabalhar como um funcionário full-time mesmo, mas enfim, por questões tributárias, por questões burocráticas, acaba se contratando em formato de freela. Por que que eu estou falando isso? Porque eu acho que às vezes, principalmente se é um freela para fora, você provavelmente está querendo uma coisa que é um período menor ou que tem uma disponibilidade de tempo mais específica. Então, sempre tome esse cuidado. Antes de aceitar um freela para gringa, tenha certeza que ele é no formato que você quer e com uma carga de disponibilidade que você pode sim oferecer para depois, enfim, não se frustrar ou até não conseguir entregar o freela como você deveria e você gostaria de estar entregando. Ponto número 4. Tenha em mente que a moeda oficial da agência é o dólar, não o real. Pelo fato do dólar estar, enfim, muito alto, né? Então, dependendo de como você está assistindo esse vídeo, ele deve estar por volta de 5, 6 reais. A gente pode, às vezes, se sentir um pouco constrangido de pedir um valor, né, em dólares, porque tudo vai parecer muito alto quando a gente fizer a conversão para reais. Mas sempre tenha isso na cabeça. Eu sei que é óbvio, mas às vezes a gente esquece. Para o americano, tanto faz quanto está o real, não muda nada na vida dele. O dólar continua valendo o que ele sempre valeu. Então, na hora de você, enfim, fazer uma proposta de pretensão salarial ou uma proposta, enfim, do FII que você vai cobrar pelo seu freela, a minha dica é, pensa o valor numérico que você pediria no Brasil, né? Então, sei lá, digamos aqui X, que você vai cobrar 5 mil reais, tá? Eu falaria para você cobrar 5 mil dólares mesmo. Porque, lógico que, tirando com um caso ou outro, pode ser que seja diferente. Mas, no fundo, é 5 mil dinheiros para os caras. Os caras não vão fazer a conta, meu Deus, o cara está pedindo 25 mil reais. Para o cara é 5 mil dinheiros, né? 5 mil dólares. Então, sei que parece um pouco óbvio, mas às vezes a gente fica fazendo essa conversão e fica, meu Deus, que absurdo. Não tenha medo. Lembre-se que esse é um dos motivos, provavelmente, que você quer ganhar em dólar para poder ter essa vantagem da conversão. Então, aproveite, siga essa regrinha e eu acho que vai dar tudo certo. Não é porque é freela que você não precisa de uma autorização de trabalho. Esse é um mito que existe em relação a trabalho freelancer nos Estados Unidos. Muita gente acha que por não ser full-time, você só precisa, ah, beleza, freelance, yay, beleza, e é isso. Não, não é. Você precisa sim seguir todas as partes legais de fornecer um serviço para os Estados Unidos. Então, existem diversas formas. Aqui eu vou só falar brevemente, se vocês quiserem saber um pouco mais, eu posso fazer um vídeo mais aprofundado, mas basicamente você ou precisa ter um visto de trabalho freelance, ou você precisa que a sua empresa no Brasil, então que você tenha uma PJ no Brasil que esteja qualificada para fazer serviços para fora do Brasil. Você pode, que é mais ou menos o mesmo caminho do visto, mas com algumas diferenças, abrir uma empresa nos Estados Unidos para fazer todos esses serviços. Ou uma última forma é você pode usar um site que seja um meio de campo, né? Então, por exemplo, o Fiverr é uma empresa que, por ser um site global, ele consegue que uma agência americana ou até uma pessoa americana faça um pagamento em dólar e eles fazem o repasse, né? Fazem esse meio de campo, pegam uma taxinha para eles e fazem o repasse em reais ou para moeda local de uma pessoa que não é americana. Então, deixando só muito claro que sim, você precisa seguir uma dessas formas. Você não pode simplesmente chegar e falar, e aí, quero fazer um trabalho freelance. Existe sim uma parte legal que você precisa seguir antes de poder ofertar serviços para os Estados Unidos. Espero que esse vídeo tenha ajudado você a tirar suas dúvidas sobre como faz para freelar aqui para os Estados Unidos. Se você tem mais alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu respondo tudo. E lembrando vocês que a gente tem vídeos novos toda segunda e sexta-feira, então se o seu sonho é trabalhar na gringa, não deixa de se inscrever no canal clicando na bolinha desse lado aqui para receber uma notificação sempre que sair um vídeo novo. E já aproveita e maratona os outros vídeos que a gente tem aqui no canal clicando no card desse lado aqui. Valeu!